Olha o cogumelo, que legal! Uau, que massa! Muito, muito diferente. Fala, tá tudo bem comigo? Continuo aqui firme e forte. Ô Pongo, ô mal educado, vem cá dar oi. Vem cá dar oi. Diga, tá tudo bem, pessoal? Eu tô me divertindo aqui no mato, como sempre. Diga, oi. Oi. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Um beijo, até a próxima. Beijo, até a próxima. Querido YouTube. Ai, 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 que saudades, que saudades, que saudades, que saudades. Tenho recebido muitos comentários, muitas mensagens de gente perguntando o que aconteceu, Carol, cadê vocês, tá tudo bem? E etc. E eu confesso que eu estou realmente, de verdade, do fundo do meu coração, morrendo de saudades de fazer vídeos, do contato com as pessoas do canal. Tá sendo difícil pra mim não poder postar e, infelizmente, no momento eu também não posso explicar exatamente por que eu não tô podendo postar. São motivos pessoais, coisas que estão acontecendo na nossa vida agora que a gente ainda não pode mostrar, mas a gente está documentando tudo e assim que der a gente vai compartilhar, porque é o que a gente... Eu tava falando agora pro Dani mesmo, nossa, eu não tô podendo fazer o que... Não é só o que eu considero meu trabalho hoje em dia, mas é o que eu amo fazer. Realmente o YouTube e as pessoas, a comunidade do YouTube estão no meu coração. É o que eu tenho paixão por fazer, fazer vídeos, compartilhar nossa vida e tudo mais, né? Fazer amizades através do canal. Aliás, algumas das melhores amizades vieram através do canal. Mas os vídeos vão voltar, nós não abandonamos o canal. Eu sei que meio que sim, né? Mas É por um tempo determinado e não porque a gente quis abandonar, ou não porque a gente quis parar de fazer vídeos, é realmente porque não tá dando agora. Mas tá tudo bem com a gente tá vivendo a vida normalmente. Adoidado. tá chegando outono aqui agora, a gente tá de novo procurando apartamento, a gente não foi pro Japão. Pelo mesmo motivo que eu não posso falar agora, mas tudo há de ser descoberto, ser colocado à luz, espero, assim espero, bem logo. Então eu queria do fundo do meu coração agradecer cada comentário, agradecer cada mensagem lá no YouTube, ou fora do YouTube, no Instagram também tem bastante gente perguntando. Isso significa muito pra mim, porque eu percebo que assim como a gente vê vocês como parte da nossa família, vocês também veem o mesmo em nós, senão vocês não estariam perguntando. E é muito legal mesmo perceber isso, o cuidado e o carinho e o interesse de vocês. E queria pedir desculpas por ter simplesmente parado, é realmente por motivo de força maior, mas simplesmente ter parado de postar vídeos e dizer também que assim que der a gente vai voltar. Daqui a um tempo vocês vão receber uma enxurrada de vídeos assim de uma vez, explicando tudo que tem acontecido na nossa vida ultimamente. E é coisa boa, então já posso adiantar isso, não é nada que tenha que se preocupar, é coisa muito, muito boa. Mais um beijo pra cada um, cada uma. Espero que vocês fiquem bem, que esteja tudo bem com vocês também. A gente ama vocês. Fiquem bem. Tchau.